Salve, salve, Capa Verde! Está no ar mais um vídeo aqui no canal do Fafão Gameplays. Hoje mais um vídeo da série Do Mortal ao Celestial com HT Sobrevivência. Hoje estamos na parte de número 9. Então já senta o dedo aí no like, se inscreve no canal, confira se o sininho está ativado e bora lá para mais um super vídeo aqui da nossa série. Vamos lá, já faz um tempinho que a gente não grava para essa série, acho que uns 10, 12 dias, né? Então já faz um tempinho aí que eu tô sem gravar para essa série aqui, então muita coisa legal aconteceu, tá? Vamos lá, começando pelo level. No último vídeo aí eu tava level 370, eu acho, né? E agora já botei o Arch no level 400, que é o ideal para você começar a farmar aqui no ID Global, né? Como você encontra diariamente com os perga-M rolando, é sempre importante você rushar o nível do seu personagem para depois ir farmar, que aí você consegue bater mais os mobs e farmar mais tranquilo. Você ganha defesa, você ganha ataque, enfim. É muito mais vantajoso você upar o seu personagem aqui do que ir farmar, tá? Fui farmar depois, mas depois a gente vai chegar lá. Comprei um pergaminho selado por 10kk para desbloquear o level 370, porque no level 370 eu ainda não tinha pergaminho selado, né? Porém, agora eu já tenho um imóvel aqui que eu ganhei do check-in, das chaves, e também já dropei mais um aqui com o personagem Arch lá na LAN M, e também já dropei mais um lá no BM, no gelo, mas depois a gente vai ver isso aí, tá? Mas quando eu fui desbloquear o nível, eu não tinha, então eu tive que fazer um investimento aí de 10kk em gold para comprar um pergaminho selado. No 14º dia, com o meu personagem BM, na troca das chaves, eu optei por resgatar o packzinho lá com 40 unidades da PL, tá? Aqui no check-in mortal, no 14º dia, você pode escolher uma das premiações. Eu já tinha resgatado a imortalidade divina, eu tinha no baú, frango também eu já tinha das chaves aí que eu peguei. Então optei por resgatar 40 unidades da poeira de Lac, que são imóveis, tá? Mas resgatei isso daí com o meu BM, tá? Comprei também uma safira para começar a quest de novo no BM, porque depois que você termina o 14º dia, no outro dia você precisa novamente entregar uma safira aqui para resgatar a chave e começar a quest de novo. Então eu tive que comprar uma safira aí por 500kk, beleza? A gente já tinha feito isso, então não é novidade. Renovei a poção divina aqui do personagem Arch. Tá com 2 dias já, então já fazem uns dias aí que eu tô usando. Também essa divina eu resgatei, se eu não me engano, no aplicativo. Eu tinha uma poção divina que eu peguei, né? Não tinha usado ainda. Ou foi das chaves, não me recordo. Mas eu tinha uma das chaves e uma do aplicativo. Acabei usando as duas aí. Agora sim eu não tenho mais nenhuma divina. Vamos torcer para ganhar mais uma aí. Peguei a Mun-Ra também com o personagem Arch. Aqui no 7º dia também você tem a opção de escolha, e aí eu resgatei a Pedra Mun-Ra. A Pedra Mun-Ra é um dos amuletos mais fortes aqui que tem para você usar no seu personagem celestial. Eu tenho a minha aqui no baú, porque não dá para equipar em personagem Arch, só em personagem celestial. Mas você pode equipar até 4 no seu personagem, uma aqui no lugar do brinco, uma do Anki, uma do amuleto e uma aqui embaixo, tá? Então são 4 unidades de Pedra Mun-Ra que você pode equipar no seu personagem celestial. Então eu já resgatei uma para quando a gente criar o celestial, já tem uma Pedra Mun-Ra que é muito top. Se liga os status dela, já vem com 200 em força, inteligência, destreza e constituição, da defesa PVP e 34% de aumento de HP. Então é um item bem forte que faz muita diferença no seu personagem. Dropei também algumas arminhas com skill para Blood e para o BM. Já fazia um tempo que eu estava falando que eu queria fazer esse drop aí, porém estava me dando uma preguiça de ir lá dropar, mas já vou ensinar para vocês como é que faz isso daí. As armas, pode ser qualquer uma, todas elas servem, mas o ideal seria usar no personagem BM uma arma de arremesso. E no personagem Phoema, você pode usar o escudo e uma espada, ou duas armas com adicional skill, aí vai no seu gosto, né?
Como eu tô farmando mais ali no gelo e a Blood já tá com bastante HP por causa do nível e tem a build full constituição, então ela não morre com duas armas equipadas. Aí eu preferi colocar duas armas equipadas para ter um pouco mais de skill, tá? Mas aqui, nessa região de Erion, logo na subida ali da cidade, nesses orcs, no Hunter Troll, aqui você vai dropar várias armas com os atributos bem ruins, né? São armas A, armas B, armas C. Porém, o que a gente quer são os pontos de skill. Então, quanto mais alto for o ponto de skill que você dropar aqui, melhor é para o seu personagem, tá? Porque isso vai acabar depois aumentando os status da transformação do BM, vai aumentar o poder das evocações, já que são armas com adicional skill, tá bom? Deixa eu dar um personagem aqui. Que eu acho que eu tenho no baú aqui, eu guardei algumas unidades para mostrar para vocês quais são as armas que dá para dropar ali naquela região. Se não tiver aqui, vai estar lá no BM ou na Foema. Deixa eu só olhar aqui rapidinho. Deixei lá no BM. Então vamos para outra tela aqui, ó. Eu já deixei o nosso BM farmando. Olha aí que legal. Ó o BMzão farmando. Não dá nem tempo do mob atacar quase, ó. O mob tá tirando só 200. Fiz uma refinação bem legal também já na Foema e no BM. Depois eu vou explicar o motivo. Mas só deixa eu mostrar para vocês aqui as armas primeiro. Então a arma que eu tô usando no BM é essa aqui, ó. Tomahawk, 21 de skill. Não consegui dropar nenhuma outra arma de arremesso com mais do que 21 de skill. Se fosse base 33 skill, 36, 39, 42, até 30 já é melhor do que a Tomahawk aqui, tá? Mas eu dropei algumas outras armas aqui com esse adicional, ó. Dropei com adicional 15, também uma arma de arremesso, que é o Boomerang Cortante. Você vai dropar ali em Erion também naquela região. Ó, dropei mais uma aqui com base 18 skill. E dropei também um Dardo Místico com adicional 18 skill. Todas elas têm um adicional pior do que a minha Tomahawk. Então eu só dropei e guardei no baú aqui para mostrar para vocês quais são as armas que dá para dropar ali, tá? Mas já vou deletar elas porque não tem comércio no jogo, tá bom? Deixa eu ver se eu dropei mais alguma outra arma aqui. Não, tá lá na Foema. Tá aqui, ó. Foeminha na tela. Aqui eu também dropei algumas arminhas, cadê? Ah, eu já deletei tudo, guardei só essas aqui, ó. Então aqui na Foema, eu equipei uma Kraika base 33, tá? Já é um adicional bem legal e também estou usando como secundário um machado base 30 de skill. E salve para a galera aí, ó, Joint Master e também o Galo Cego, abraço aí, ó, a galera me reconheceu aí durante o vídeo. Tô gravando, a galera sempre pede se eu tô gravando e geralmente eu não tô gravando, né, não é toda hora que eu tô gravando o vídeo. Mas já mandaram salve, já recebeu salve, aí, tamo junto. Então eu guardei algumas aqui só para vocês verem, né? Mas você vai dropar vários tipos de arma aqui, ó. Você vai dropar essa massa, vai dropar rapier, vai dropar várias armas, tá? Aqui eu dropei uma massa base 18 de skill e uma rapier base 18, que são piores do que as que eu tenho equipadas aqui, tá? Esse machado aqui ele é impossível de refinar, mas já dá 30 de skill, então já é legal usar. Já vou deletar eles aqui no NPC. Eu tinha dropado várias unidades ali, é bem fácil o drop, tá? Você vai dropar muitas dessas arminhas, porém, para você dropar com um adicional aí 33, 36 skill, que é o que eu tô recomendando aí pra galera, demora um pouquinho, tá? Eu fiquei ali, acho que um dia inteiro ali, assim, uma tarde ali, umas 5, 6 horas e dropei algumas unidades. Dá para fazer novamente esse farm aí, melhorando essas armas, porque quanto mais alto o adicional, melhor vai ficar os status do personagem. Inclusive, no caso da Blood aqui, ela vai curar mais, tá? Então, olha, vou desequipar aqui as minhas armas. Ou, ó, tenho só 338 em magia branca. Quando eu curo, dá 788. E equipando as armas com skill, 907. Então, já faz uma diferença na cura. Mesma coisa acontece com o BM, tá? Vou desequipar aqui todos os meus itens skills para vocês verem aí uma comparação um pouco mais bruta. Fica com 2.200... Ah, aqui não vai dar porque quando equipar isso aqui já vai dar defesa, né? Eu tenho 2.800 de defesa sem a arma e com a arma
ela já sobe para 2.824. Deixa eu buffar o Titan aqui de novo. É, vai ficar isso daí mesmo. Mas só para vocês verem essa comparação aí, eu vou dar um buff de skill aqui, ó. Já subiu para 2.971. Ah, eu buffei defesa também, né? Fiz errado. Mas enfim, deu para entender, né? Olha o tamanho do BM já. Tá grande já o menino. Quanto mais ponto em skill aqui na linhagem de natureza, o seu personagem também vai subir o tamanho aqui, ó. O Titã vai ficar maior, tá? Então, muito importante você ter pontos de skill aqui no seu BM e também na sua Blood. E também na HT, né? Eu já falei várias vezes, pontos de skill, aprendizagem de skill tá no meta aqui do jogo para todos os personagens. É sempre um adicional muito bom, beleza? Beleza, feito isso, eu já tinha um gold aí sobrando, já tinha desbloqueado o nível, e como eu tô farmando bastante lá na LAN M, eu consegui juntar um goldzinho legal aqui na HT. Deixa eu trocar de tela. Tô com 25kk aqui no inventário e guardei mais um goldzinho aqui no baú, tá? Esse gold que eu tenho no baú é o gold que eu tinha sobrando ainda dos últimos vídeos, tá? Eu acho que eu só guardei 25kk por aí, e aí eu comprei o pergaminho selado, e aí o resto deixei tudo no baú ali, tá? Então agora eu vou juntar todo o gold aqui, ó. Temos 43kk em gold, tá? Só guardei aí o necessário, e o resto eu fui farmando lá na LAN M, só para ter uma noção aí de quanto que eu farmei nesses últimos dias, tá bom? Fiz mais um investimento de 8kk, porque eu comprei uma bota Reiki numa lojinha por 3kk, e uns dias depois eu encontrei em outra lojinha uma bota Reiki por 5kk, que já é o 7 Arche, tá? Então tá aqui o 7 vermelhinho. Hoje nós vamos refinar essas botas aqui e eu vou tentar passar adicional para vocês verem como é que funciona esse procedimento, tá? Então hoje a gente já começa a fazer o 7 Arche da nossa HT Faf. Além disso, você pode dropar também, tem a opção de dropar esses itens aqui. Já vamos aqui diretamente para o drop list que eu tinha deixado aberto. E aqui no drop list que eu vou deixar linkado aqui na descrição, ou você pode entrar no site do ID Global e ali em cima nas abas tem a opção para você ver o drop list. É só digitar aqui, ó, Reiki. Você vai encontrar já o drop da bota Reiki, da calça Reiki, da manopla Reiki e da armadura Reiki. Então a bota Reiki você vai dropar no Ludifer, no Ancient Ent, que se eu não me engano é a árvore, e também no Amon Arior, que fica lá no gelo, tá? Deixa eu só ver esse Ent, se é o do deserto... Não, é do gelo, tá? Aqui embaixo mostra o mapa, ó. Ó, sempre mostra o mapa que o mob está, tá? Então zona do gelo, então é a árvore lá do gelo. Na árvore do gelo, o nosso personagem HT tanca já com uma Blood, só que eu preferi não fazer esse drop ainda porque é um drop bem demorado e, como eu já falei para vocês, às vezes você vai encontrar aí uma bota por 3, 5kk, então acho que é mais vantagem dropar na LAN M, conseguir o gold e depois comprar na cidade, eu acho mais fácil. E aí também temos a opção aqui de dropar calça Reiki, que daí já é no Ludifer. O Ludifer é um mob bem forte lá do deserto, ele fica do lado do Ludifer Broken e o nosso personagem HT não tanca lá, então não tem como dropar isso aqui com o Arche por enquanto, tá? A manopla Reiki é a mais fácil de ser dropada, você vai dropar aí no Ludifer Broken, que é o forte, e também tem o Frozen Troll. O Frozen também é aquele troll que fica lá no gelo, ó. Zona do gelo, tá? Então esse Frozen Troll é bem mais de boa para dropar a luva, porém eu não fui lá dropar ainda. E também tem a opção de dropar a armadura, que é o peito, vai dropar aqui no Amon Chief, que fica no gelo, e também no Lucifer Broken, que fica lá no final do deserto, beleza? Então você pode dropar o seu item Arche Sux ou até mesmo comprá-lo. Eu optei por comprar porque eu acho mais fácil dropar lá na LAN M e depois você compra pronto, já é bem mais tranquilo. Sem contar que às vezes você encontra aí na lojinha bem fácil esses itens para comprar. Só mostrar para vocês aqui onde é que é o troll. Vamos aqui no gelo, deixa eu dar uma bufada aqui na HT. Já vou falar para vocês aí dos últimos itens que eu refinei com essa HT aqui, e tá bem forte, olha aqui, ó. A defesa dela continua zoada, né? Fica com 2036 de defesa. A HT tem uma defesa aí um pouco mais baixa no Arche,
De 7 rake mais 9, é lógico. Ó, já dropei uma luva. E esse aqui é o Frozen Troll. Aqui você vai dropar a manopla reiki e também dropa a manopla destruição. Então dá para vender aí caso você consiga dropar a manopla destruição, que é a do BM, tá bom? Se botar uma blood aqui do lado, eu acho que já tanca. Vai ficar curando aí. Tem que ficar meio on, que às vezes é capaz de morrer ainda, tá? Então tem vários spots aqui do Frozen Troll. Sem contar que temos também a opção do Amon. Tem o Arior e o Chief. Uma vai dropar, acho que a calça, e a outra é a bota, né? Ficam aqui, ó. Esse aqui é o Amon Soldier. Tem esse aqui, ó. Amon Chief. E já é um mob bem mais forte. Acho que vou morrer aqui. Ah, não. Tô cheio de pote 1K que eu ganhei no check-in. Ah, que serviu pra alguma coisa. Deixa eu ver quanto que ele me tira. É, tira 897, a Blood tá curando já 900 e alguma coisa. Eu só acho que a Blood ela não cura no tempo suficiente aí pro personagem não morrer, né? A não ser que ligue um macro. Então, por enquanto, eu não consigo farmar ainda isso daí, né? Defesa muito baixa. Mas dá pra botar o BM lá pra tancar e fazer um mega macro nisso daí. Vamos ver o que eu vou fazer. Mas eu acho que eu vou continuar farmando na LAN M, que tá bem de boa. E aí depois compra pronto na cidade. Vamos ver aí nos próximos vídeos. Já deixa eu vender essa luva aqui no NPC, que é N. E a gente só quer guardar a luva que é A. Beleza? Arcana. Deixa eu ver a minha pautinha. Seguinte. Toda última quinta-feira, a última manutenção do mês aqui no ID Global, os itens do check-in, que são os itens da chave, eles são deletados, tá? E foram deletados, então, todos os itens no dia 29, que foi a última quinta-feira, 29 de fevereiro. E aí o que aconteceu? Como não tinha muita opção do que fazer, eu tive que usar as PLs que eu tinha imóveis, frango, poções, divina, tudo que eu tinha imóvel no baú, eu tive que usar o mais rápido possível, né? O que eu consegui usar. Então antes da manutenção, eu ativei frango, a divina eu acho que eu não tinha mais, as PLs eu tive que usar, Pedra da Imortalidade que eu resgatei com a Foema e também com o BM já foram deletadas, né? Eu não tinha me atentado nessa questão aí, mas eu acho que não ia dar tempo de fazer o BM e a Foema aqui a arte igual, né? Então acabei perdendo umas PLs aí que seriam as PLs imóveis, tá bom? Mas aí no que eu usei essas PLs? Na HT... Eu acabei não marcando quantas PLs eu tinha, mas acho que eu tinha umas 20 PLs aí, que eram as PLs do check-in imóvel, tá? Então eu acabei refinando aqui a capa do Arche. Não recomendo vocês refinarem a capa do Arche, porque o personagem Arche é um personagem muito rápido aí para você evoluir para o Celestial. Inclusive, eu já poderia criar o personagem Celestial no vídeo de hoje, mas não é isso que eu quero com o intuito aqui dessa série. Eu quero farmar um pouco mais com o personagem Arche e tentar fazer aí um set reiki, pelo menos mais 9 ou mais 11, para depois criar o personagem Celestial, tá bom? Tenho aqui ainda o Victory Coupon que a gente pegou lá com o personagem mortal. Precisa só de 7 unidades para resgatar uma pedra ideal. E eu tenho aqui 10, 11, 12, 13, 14. Eu tenho 15 unidades do Victory Coupon. Então dá para criar dois Celestiais aí e sobra um Victory Coupon ainda, tá? Então não é no vídeo de hoje que a gente vai criar o Celestial, mas já daria para fazer isso. Se você tá nesse nível aqui, já tem Victory Coupon, já tem a Pedra Ideal, recomendo você rushar logo pro personagem Celestial, que fica bem mais fácil o farm, porque você tem a skill limite da alma, que vai aumentar os atributos do seu personagem. No level 40 fica com 400 segundos essa skill, e também você ganha uma Citera M mais 0, que ao ser refinada vai aumentar um pouco mais aí a defesa do seu personagem. Então o Celestial fica com mais defesa do que o personagem Arche, já fica melhor para farmar no gelo, para farmar talvez arma com dois adicionais em um outro spot, tipo no Bone Dragon, né, que eu já tomo bastante dano com HT. Então já fica bem mais fácil aí, rush logo para o personagem Celestial, que é melhor, tá bom? Aí nos outros personagens, eu marquei quantas PLs eu tinha. Eu tinha no BM 54 PLs imóveis, 40
das PLs foram as que eu peguei no 14º dia, e 19 PLs imóveis eu tinha na Foema. Então eu tive que usar essas PLs. Na Foema eu refinei a bota, que ela estava mais zero ainda no último vídeo, então botei PO até mais 6, e de mais 6 até mais 9 eu botei algumas PLs, aí a bota foi bem de boa para refinar, e aí sobraram algumas PLs, eu botei aqui o peito mais 7, a calça mais 7, e o chapéu eu botei mais 8 e o resto das PLs falharam, tá? Eu optei por refinar também o chapéu porque já tem um adicional 20 de defesa e 12 de ataque mágico, que é um adicional bem legal aí. Na Blood também já tem a economia de mana, então acaba gastando menos mana já que fica curando lá o tempo inteiro, tá bom? O peito e calça tem adicional semi-full tanto na defesa como no ataque mágico, mas eu tive que gastar as PLs em algum lugar porque elas iam ser deletadas. Muita gente perdeu PL nessa manutenção aí, cara. E aí no BM deu pra botar o setzinho full mais 9, tá? Então a gente já tinha feito o adicional aqui da luva e da bota, eu já tinha colocado mais 9. O escudo de runas já tava mais 9. E aí eu acho que a capa eu não tinha refinado... Não, a capa eu já tinha refinado no último vídeo, tá? Então sobraram PLs aí pra refinar o peito do BM, a calça e o elmo. O elmo eu mantive o mesmo adicional, que é o 20 de defesa e 12% de ataque mágico, um adicional aí semi-full defesa, já aumenta a defesa do BM aí, economia de mana e tudo mais, então é bem legal. E aí o peito e a calça, eu optei por fazer um novo adicional, tá? Então eu resgatei aqui algumas unidades do Replation D, cadê? Aí eu gastei tudo, não guardei nenhum. Mas eu usei aqui uma unidade do Victory Coupon, veio 120 unidades do Replation D. E aí consegui roletar aqui adicionais melhores para o peito e para a calça do BM. E já fiz com o peito e a calça Arcano, que já dá mais defesa do que o M que a gente tinha, que é o Místico, tá bom? Então, felizmente, consegui no Replation tirar um adicional full aqui no peito do BM, que é o 30 de defesa e 10% de ataque mágico. E aí, na calça, eu tirei o 30 de defesa e 8% de ataque mágico. E com os Replations que sobraram do pack de 120, tentei roletar novos adicionais aí, porém sem êxito. Por que que eu optei em fazer o peito e a calça com adicional defesa e ataque mágico? Você pode usar vários adicionais aqui no set do BM para peito e para calça, tá? Um deles é o base só defesa, então vai sair adicional o 50 defesa, 45 defesa, o máximo é 55 para o peito e para calça, que é um adicional muito bom aí para você que quer tankar, quer que o seu personagem tenha mais defesa, e também tem a opção de você colocar o adicional dano e crítico, que não é tão recomendado, tá? Vai aumentar um pouco o dano do seu personagem e um pouco crítico, mas não vai dar tanta diferença assim. Eu recomendo fazer sempre com o adicional já ataque mágico, porque caso eu queira vender esse set ou passar para um set arte depois, eu já tenho um adicional bem legal, que é o peito e a calça com adicional ataque mágico e defesa. Dá para vender depois no jogo. Se você criar um set com adicional full defesa, peito e calça adicional 50 de defesa, 55, vai ser bem útil no seu personagem BM Evocação, porém não vai ter um comércio depois. Você vai ter que provavelmente vender o peito e a calça como item D mais 9, o que não é tão interessante. Então assim eu já fiz o adicional do peito full, que deu sorte, né? Aqui eu consigo acho que uns 30kk só do peito, como ele tá mais 9, deve dar para vender aí por uns 40, 50kk por aí. E a calça, como é semi-full, aí é preço já de D mais 9 ou um pouquinho a mais em cima já por causa do adicional semi-full, tá bom? E aí perde um pouco de defesa em comparação com o set só defesa, porém é pouca defesa e agora eu consigo vender depois no mercado caso eu queira. Então valeu a pena. Como tinha PL sobrando também imóvel, refinei aqui a capa do BM para mais 9. Ah não, essa aqui eu já falei que eu refinei no último vídeo, né? Aqui eu não refinei mais nada. Só que aí como sobraram PLs, eu passei o meu amuleto místico para o BM e refinei ele para mais 9. Então deu para refinar aqui o amuleto místico, peito, calça e elmo do BM com as 54 PLs que eu tinha, eu acho, tá? Então deu boa, deu boa.
Amuleto místico, também não recomendo você refinar, ainda mais se tiver um status meio ruim. Nesse caso aqui, a HT até que pegou um status legal, né? Que é o de velocidade de ataque e um pouco de força, então dá um pouquinho de dano a mais no personagem. Mas é um item que não tem valor no mercado caso você vá vender depois, é um item D mais 9. Só refinei mesmo porque as PLs eram imóveis e iam ser deletadas. Fechou? Então foi isso daí que eu fiz com os itens que eu tinha resgatado aí no check-in e foram deletados na última quinta-feira na manutenção, tá bom? Agora os itens que eu tenho aqui no baú já são novos, ó. Já peguei mais 40 poeiras de lac, que eu tava no 14º dia com a Blood. Já resgatei mais uma poção divina 7 dias aqui no check-in. E eu tô com a chave número 2. Vamos ver o que vem hoje. Ó, frango. Não serve pra nada na nossa Blood, né? Mas beleza. Deixa eu dar um personagem aqui no bofetada, que eu também não resgatei com ele ainda. E aí, Capa Verde, tá curtindo a série? Já deixou aquele teu likezão? Ainda não? Deixa de ser safadinho, meu amigo. Deixa o like aí. Nono dia já com o BM. Pou. XP. Eu vou guardar aqui no baú, mas... Não vou nem guardar no baú, porque só dá pra usar no Arche isso aí, né? Só é necessário no Arche. Provavelmente eu não vou fazer o Arche aqui no BM. Não agora. Só vai ficar usando espaço aí no baú. Já vou ativar esse frango aqui também para dar uma limpada. Ó, 30 PLs são móveis. Já peguei fragmento também com a chave. Já vou mover todos esses drops aí. Só deixa eu passar aqui essas PLs para HT para a gente juntar todas. Essas PLs e POs, todas elas foram farmadas aqui no Lobo e no Urso do Gelo. Como o meu BM tá meio fraquinho ainda, agora tá com frango, tá bem legal, tá matando rápido. Mas ele não tem muita defesa, mesmo com 7 mais 9, eu não consigo tancar um spot com 4 lobos, por exemplo, né? Então eu fico no slot ali com um lobo, um urso, no máximo 2 mobs pro personagem não morrer. Mesmo com esse 7 mais 9, às vezes o BM morre. Então é bom você deixar às vezes um potezinho de HP ali, que já salva demais, cara. Então se dropar pote lá na lã, ou você pode até mesmo comprar um potezinho aqui ó, no NPC Mai. Ah não, aqui não dá. Esse pote de 1000 aqui não funciona pro mortal, né? Então você tem que comprar o potezinho de 400. Mas já quebra o galho, já faz você durar muito mais tempo lá no gelo, tá? Só tem pote de 1000 aqui, mano. Vou ter que comprar lá em Armia. Já vou comprar um agora. PC aqui, ó. Pote de 400, custa 248k. Bem tranquilo. E deixa o potezinho ali, deixa o macro ligado no 30. Isso aí já vai salvar demais o seu personagem. Tá rolando evento, hein? Olha aí, a galera tá fazendo evento. Eu não vou fazer o evento nessa série... Mas para você que está acompanhando a série, sempre acompanhe os eventos aqui do Global, que são muito bons. Tem vídeo aqui no canal de como fazer aí os desafios, os sistemas. E é bem legal você fazer o evento, porque dá muito gold, vale muito a pena, tá bom? Beleza. Então, juntando aqui todas as PLs, já tenho 95 PLs. Lembrando que todas as 30 PLs eu farmei com o BM no gelo e o resto das PLs, todas elas foram farmadas na LAN M. Tá dropando muita PL lá, tá? É um drop um pouco demorado, um pouco difícil. Você tem que ficar várias horas on aí pra fazer um farm considerável. Mas tá valendo a pena. Eu dropei muita PL, dropei muito gold, tá? Porque mesmo se você entrar lá e não dropar nada em LAC, você vai dropar o gold. Então todo esse gold aqui eu não vendi nenhum item, foi tudo dropado lá dentro da LAN M. Dropei também o pergaminho selado, que eu acho que eu já comentei com vocês no começo do vídeo. Âmago de grifo, hipogrifo. Acho que foi isso daí que eu guardei. O resto foi tudo pro NPC, manito. Não dropei pedra da ABS ainda, pedra espiritual que dropa lá dentro, cara. O drop é bem difícil mesmo. Fiquei uma semana indo lá, uma horinha por dia, por aí.
Teve os dias que eu não fui também na LAN M, né? Mas logo, logo eu acho que dá para dropar uma pedra espiritual. Vamos ver se vai dar tempo antes de criar o Celestial, tá? No Bofetada, galera, foi um drop bem legal. Fiquei vários dias lá farmando no gelo. Dava para farmar mais. Teve dias aí que eu não fiquei 24 horas lá, tá? Então eu dropei aqui, ó, bola de neve, que eu já falei para vocês o valor disso aqui durante os eventos. Inclusive, o evento está ativo, então agora eu consigo vender essas bolas de neve. A bola de neve durante o evento dá para vender até por 5k cada unidade. Fora do evento custa 3, 4, 5, tá? Mas como tá rolando o evento, eu vou tentar vendê-las por 4, 5k cada uma. E eu tenho já 10, 20, 32 bolas. Então vamos fazer aqui, ó. 32, vamos supor que eu venda por 5, dá 160k em gold. Com 160k em gold, eu já consigo comprar uma fada, fazer ela dourada e fazer os espólios com o personagem Arche. É uma das opções, tá? Outra opção é pegar esse gold e comprar tudo em 7 rake mais 0 e tentar passar para Arche. Também é uma opção, tá? Vamos ver o que eu vou fazer com essas bolas aí, vamos ver se tá fácil de vender também, tá? Pedra da Luz. A Pedra da Luz vale em média 1k cada uma, 1,2. E essas aqui também. Eu preciso de 4 unidades para fazer uma tentativa para passar o 7 para Arche. O adicional para o 7 Arche, tá? Inclusive, a gente vai usar algumas hoje, né? Vamos ver se. Vamos usar aí 4 ou 8. E também dropei a Oplon. A Oplon dropa lá no. A Oplon dropa lá no urso, tá? Tem o spot do lobo e o do urso. Se não me engano, é o urso que dropa o Oplon. Eu já dropei 3. Também é um item Arche, tá? Então a gente não consegue equipar aqui no personagem mortal. Vou deixar aqui no baú. Mas dá para vender depois. E também teve o pergaminho selado que eu dropei aqui. Já vou passar para HT. E depois eu vou vender ele por 10k. Um item bem fácil aí de vender. Por enquanto ficou assim, então, a nossa HT, tá bom? Isso aqui vai voltar, né? Aqui já dá para fazer mais 10 PLs, ó. Então, eu vou separar 100 unidades e vou clicar lá no NPC para criar mais 10 PLs com 1k em gold. Então, já vamos ter 105 PLs. Olha que legal. E dava para farmar mais, hein? Bem mais. Então, vamos lá no Jeff. Pá. 10 PLzinhas, 1k a menos, 105 PLs no nosso inventário. Show de bola. Não tenho nenhuma PL móvel aqui mais no das chaves. Eu fui usando todas que eu consegui aí. Beleza, é isso então. Então agora a gente vai tentar fazer a luva. A, perdão, a bota Arche Reiki, tá? Para você fazer essa composição, você precisa ter 4 unidades da Pedra da Luz. Além disso, você precisa ter uma bota Reiki mais 9, né? Um set Reiki mais 9, com qualquer adicional. Então, isso é muito importante. Caso você já tenha uma bota com adicional e coloque lá no NPC para compor. E caso dê certo, vai substituir o adicional que você tem na bota. Então, indiferente do adicional que você tem, vai poder passar adicional em cima dele. Então, é importante você sempre ver isso daí, tá? Às vezes a galera faz duas botas para fazer depois uma mais 10 e acaba fazendo essa passagem de adicional novamente na bota que já passou adicional. E aí acaba substituindo o adicional, dá um rolo. Então, fique sempre atento a isso, tá? Sempre atento. Além disso, você precisa do 7 mortal mais 9 também com o adicional que você queira. A partir do D já dá para passar adicional. E agora eu vou mostrar uma tabelinha para vocês verem a diferença aqui nessa composição. Deixa eu só ver onde é que está a tabela. Aqui, ó. Essa aqui é a tabela de porcentagem. Essa aqui não é uma tabela de porcentagem divulgada pelo ID Global, tá? Mas dá para se basear nela porque deve ser mais ou menos esse esquema aqui, tá?
Então vamos supor que você tem o primeiro set D do personagem, que é o set Anão, Conjurador, Aeon, Natureza. Você vai conseguir passar já para o set Arte com 4% de probabilidade no normal. Tá? O M já vai para 8%, o A já vai para 12% e o L já vai para 16%. Agora, no segundo set, que é o Embutido, Mithril, Elemental e o Teia, que é o que estamos usando agora, no N tem 12%, no M tem 18%, no Arcano 24% e no L tem 30%. E aí no 7E, no normal já vai para 26% e no L 32% de chance de passar adicional, tá? E no caso do item mais 10, o aumento é de 18% na probabilidade de sucesso, mas não vale a pena você passar o 7 mortal para mais 10 e depois passar para o Arche para virar mais 7, tá? Então não vale a pena. Então como... ter mais chance de passar adicional se estiver falhando muito aí, se for o seu caso. Você pode botar o item Lê, tá bom? Então aqui no nosso caso eu tenho uma bota M, que é a mística, e se eu conseguir comprar uma adamantita, eu já consigo fazer uma tentativa para passar esse item para Lê. Vou ver se eu consigo comprar uma aqui no canal novato. Compro adamantitas, PM. Lembrando que 7E não dá para usar se ele tiver lendário no personagem Arche Celestial, então tome cuidado com isso, tá? Só use no 7E a Adamantita, caso você vá passar aí direto já pro 7 Arche, tá bom? A Adamantita também é um item que dropa facilmente lá no Amon, que é a pista de runas mais 2, porém lá é um drop celestial, né? Então personagens Arche dificilmente vão conseguir dropar a Adamantita. Dá pra dropar também lá na Vila Amaldiçoada, se eu não me engano. Ó, 3kk, Oplon. E a Adamantita é um item que vale aí 2kk no jogo. Então é um item bem baratinho. Vou ver se tem alguém aqui. Ó, já tem alguém aqui, ó. Quanto paga? 2kk cada. Deixa eu ver, eu tenho 42kk, dá pra comprar uma 5. E aí já dá para usar depois na luva, na bota, no peito. Valeu. Ah não, o cara não quer. Quer quanto? Cara, eu odeio gente assim, mano, que pede quando você pede, quando você paga. Aí você fala quanto você paga e o cara fala assim, ah, valeu então. Ah, então deixa. Então fala quanto você quer, mano. Fala, não, ó, vendo por 3. Não, valeu, então. Não, se o cara tá pagando 2 e eu quero 3, eu não vou falar pra ele que eu quero vender por 3, entendeu? Se pá, o cara não tá nem vendendo também. O cara só tá querendo saber qual que é o preço, né? Vai saber. Ai, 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 os uidianos. Pouquinha lojinha aqui hoje no jogo, né? A galera toda fazendo evento. Ah, a galera ligeira. Mínimo que consigo é 3. Olha, cara, o cara tá chorando por 1kk, velho. Como é que pode, mano? Então fala, eu quero 3. Não vou comprar de você. Tenho 2. Quanto quer? Comprar do boot. Comprar do boot. Queimando tudo. Ô, louco, âmago de tigre de fogo. Queimando tudo, entendeu? Fez sentido o nome da loja, hein, meu amigo Lepomo? Lepomo! Pedi ali pro boot quanto que ele quer, vamos ver. Ó, pedi quanto que ele quer, ele falou, tenho 2. Opa. Vem baú as rãs 5kk cada. Não, aí tá ficando maluco. Adamantita 5kk, mano, item de mortal? Não, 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 não. Aí vale a pena atacar com menos chance e gastar em PL, tá ligado? A gente só vai passar pra Lê pra aumentar um pouco a chance de passar lá no NPC, tá? Pela defesa, assim, aumentar a defesa não acaba valendo muito a pena esse gold aí, mas... Vamos ver aí, o boot não me respondeu quanto que ele quer ainda. Cadê as lojinhas da Adamantita full 2kk aqui que sempre tinha, pô?
Leva tudo. Meu Deus. Vou responder o Ângelo aqui, ó. Senão, tá louco. Senão a galera acha que eu sou desumilde. Não, valeu. 5K, mano. 5K ou logo a minha conta lá, cheia de adamantita e vendo também. Não, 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 não. Compro a adamantita 2KK, últimas. Isso aqui também é boa, ó. Dica para você que tá comprando aqui no global, ó. A palavra últimas tem um impacto muito forte aqui no jogo, tá? Se você digitar últimas, compro, não sei o que, últimas, quer dizer que você já comprou por esse valor. Então, às vezes a galera tem para vender e não vende porque não sabe o preço, né? Então, se você digita últimas, a galera pensa, opa, então é 2KK mesmo. Ó, 3KKK, do Boost também quer. Deixa eu ver se ele. Ó, faz 5 pelas duas. Vai pegar 2,5 ali já, é o descontão. Vamos ver se ele não quiser, eu vou pagar 6KK para ele só para mostrar para vocês aqui no vídeo. Faço. Então fechou. Estou skill TK. Ah, pera acabar o evento. Ah, mano, não. Vixe, não consigo esperar, mano. Tô gravando um vídeo. Vamos ver se ele vem. O canal novato esse é. E dá para comprar da Mantita também depois e botando no set do BM. No set do BM vai aumentar a defesa, daí sim vale a pena. E aí já vai para uns 3 mil de defesa. É, para não tomar dano é 6, é 3.100, eu acho. Daí, 5KK duas adamantita. 3.100, eu acho, para não tomar mais dano no gelo. 3.100 ou 3.200. Aí não toma mais dano. Beleza, consegui aqui as adamantitas. E agora o seguinte, essa adamantita ela pode falhar. Então temos mais uma questão aí para usar essas adamantitas. Ela não é 100%, tá? Vamos ver se eu tenho êxito aqui em refinar a nossa boot. Deixa eu ver. Bora lá. Falhou. É para ir agora. Falhou. Pô, que pena, hein, cara. Bom, eu vou tentar passar assim mesmo. Vamos testar também a nossa probabilidade aqui. Senão eu vou investir todo. Eu não tenho muito gold para gastar também, né? Ó, só fiquei com 37kk. Então eu não posso também gastar todo o gold em adamantita. Se fosse 2kk, ainda dava para pagar ali. Deixa eu refinar aqui a bota Reiki. Torcer para não falhar muito também. PO tenho pouquíssimas. Vamos ver quantas peles vai. 105. Para refinar 7 Arche, galera, você vai ver que falha um pouquinho mais. Eu sempre boto aí em média 20 peles para refinar uma parte Arche, tá? Eu acho que é um número mediano aí de peles que você vai gastar. Às vezes vai refinar com 10, às vezes vai refinar com 15, às vezes com 20. E pode ser que você tenha aquele teu item que fale um monte de PLs aí e você use, sei lá, 30 PLs para refinar o item. Pode acontecer. Aqui já foram 20. É, 20 certinho, ó. 20 PLs então para refinar essa bota. Seria então 20kk investidos, no caso, né? Bora lá então fazer essa mega tentativa aí com a nossa bota M. Vou tentar aqui no canal de número 3 o NPC para fazer essa tentativa. Ele fica aqui em Asgan, é a Agatha. Agatha. E vamos lá então. A nossa querida Agatha.
Só tem uma opção e tem Archeo superior e aí a bota mortal. Sempre confira se já não é o item que você já passou adicional, tá bom? E aí, vamos lá, com 4 unidades da Pedra da Luz. E aqui é o seguinte, hoje nós vamos falar um pouco sobre o tempo do jogo. Fafão Gameplays, qual que é o tempo para passar adicional? Então, a galera usa muito aqui no ID tempo para passar o item, né? É, se você apertar na tecla INS ou no INSERT do seu teclado, vai aparecer o horário do jogo, tá? A data e o horário do jogo. Se você ficar clicando nela, vai ficar rodando a hora do jogo sempre, tá? Muita gente fala: "Ah, eu passo sempre o item no par 20, no par 40". Quer dizer que é o minuto 24 e o segundo 20, segundo 40, que seria par, entendeu? E aí tem a galera que fala: "Ah, eu passo no par 59, no par ímpar". Então assim, cada um tem o seu tempo, não é 100%. Eu sempre gosto de usar o tempo par 59. Então vamos ver se já vai. Ah, falhou. Que pena. Que pena. Mas assim, o tempo é relativo. Então assim, na verdade o NPC ele puxa a porcentagem, tá? Então tem a porcentagem de tantos por cento de dar certo e a galera fala: "Ah, não, vou passar nesse tempo aqui que não falha". Então na verdade é só um macetezinho que o Widiano criou já há muitos anos para ser o tempo que vai clicar no NPC, entendeu? Talvez seja isso, entendeu? Mas às vezes funciona, às vezes não funciona. Já passei set inteiro com o mesmo tempo, já falhei set inteiro com o mesmo tempo, então assim, muito relativo. Eu tenho mais uma bota rake aqui, pessoal. Dá mais uma tentativa. Vamos ver se a gente passa na segunda aí. Se falhar essa segunda tentativa, a gente vai guardar para o próximo vídeo aí mais um goldzinho, que aí eu vou tentar passar. A bota Lê, que aí aumenta um pouco a chance de passar adicional para ela, tá? Aqui foram mais 15 PLs, tá? Então fica sempre na média aí 15, 20 PLs para você passar o item Arche, adicional no item Arche. Deixa eu ver só qual servidor que tá meu BM. E outra, que passar adicional aqui no set Arche é bem de boa. Passar para mais 10 também tá mais de boa. Eu acho que foi aumentado um pouco a chance de passar. Falhei no azar mesmo. Vou pegar mais 4 Pedras da Luz. Tenho várias chances aí para usar com a Pedra da Luz. A Pedra da Luz eu acho que eu não vou precisar comprar. É só 7 Arche Sux mesmo. Ou tentar dropar ele, né? Bom, então vamos lá. Eu vou tentar agora no canal. Pode ser no 6. Canal 3 deu azar. E uma dica que eu deixo para você, já que tá começando agora com essas refinações e tal, tá falhando muito? Ah, já falhei 2, 3, 7 Arche. Para e tenta depois, tenta à noite, tenta à tarde, tenta no outro dia, tá? Você não precisa tentar tudo no um atrás do outro, tá? Porque se falhou um, vai ficar falhando um atrás do outro quando falha muito assim, né? Então vamos torcer agora para dar certo. Vou fazer aquele meu macetezinho de mexer a Pedra da Luz e bora lá. Agatha! Infelizmente não podemos ouvir a Saveiro Pega no Breu por causa do copyright, tá? E agora eu vou tentar sem tempo. Outro macetezinho. Clica na composição, conta até 3 e confirmar. Vamos lá. 1, 2, 3. Aê! Tá aqui, ó, bota Reiki mais 7. Quando você passa adicional para um 7 Arche, ele volta sempre mais 7, tá? Então não é bug. Então agora sim a nossa botinha 30 de 18 adicional full no Arche. Top demais. Já vou pegar umas PLs aqui, já vamos botar lá mais 9, né? E vai PL, hein? Nossa! Passo PL indo. Nossa senhora! Não vai mais 9 hoje, então. Aí, foi. Graças a Deus.
Sobraram 44 PLs ainda, mas nossa bota Rick já tá mais 9. Olha que bonita que ela é. Fica top, né? Já dá aquele grau no personagem. E agora vamos juntando mais PLs aí, mais PLs imóveis. Agora a gente já tem no que usar, tá? É, bom, já fiz a bota que eu queria. Agora eu vou pegar um Victory Coupon aqui. Eu vou trocar por... Replation E? Eu não tenho outra bota... Eu não tenho bota A pra fazer na secundária. Mas enfim. Bom, eu vou fazer uma bota aqui agora, caso eu queira farmar no mortal. E é o seguinte, como funciona para passar o 7 mais 10? Para fazer ele mais 10 agora, esse 7 reiki, eu preciso de duas partes mais 9, já com o adicional que eu quero. É, são 30 PLs, eu acho, e 5 KK em gold e 4 joias iguais. Deixa eu ver aqui no NPC. O NPC do mais 10 aqui é o Island. Aqui, ó. É, 30 lacs, duas partes mais 9 já, com o adicional que eu quero, 5 KK em gold e 4 joias iguais. Então, eu vou precisar fazer novamente agora todo o procedimento de fazer um set com mais um adicional, refinar ele para mais 9 e passar ele para Arche, tá? Então, vou precisar de dois sets para passar ele para mais 10. Então, eu posso fazer agora uma bota, uma luva, uma calça, um peito, vou fazendo aí aos poucos para tentar tirar o adicional que eu quero. Beleza? Vamos lá ver se sai mais um 30 de 18. E aí na bota é o seguinte, pessoal. É, tanto na bota como para qualquer outra parte aqui do set, menos para a luva. A luva eu vou precisar tirar um adicional full novamente, tá? Para não dar problema aí na hora de fazer mais 10, porque pode mudar o adicional no mais 10. Então, por exemplo, eu tenho aqui o meu peito 24 de 7 e a calça 24 de 7. Se eu tirar agora um peito ou uma calça 30 de 7, na hora de fazer a composição para o mais 10, o meu item pode ficar 24 de 7 mais 10 ou 30 de 7 mais 10. Na bota é o mesmo esquema, eu tenho uma 30 de 18, se eu pegar uma 24 de 18, tem a chance de vir uma bota mais 10, 24 de 18, ou seja, reduzir o adicional nessa composição do mais 10. O que não tem problema, porque a barra Mithril aqui no id global ela é bem barata e tem uma proteção aqui no id global que você não precisa mais se preocupar em colocar a barra Mithril que vai zerar o adicional. Então, chegou no 24 de dano, não vai mais diminuir do que isso, tá? Então, se eu tirar uma bota... Tei agora 24 de dano e 18 de skill, eu posso usar ela no mais 10, mesmo no procedimento mais 10 ela ficando 24 de 18, depois eu consigo subir o adicional com barra facilmente. Então não precisa ser o set todo full para você fazer essa composição, beleza? Mesma coisa aí funciona para as outras partes do set. Ó, 24, 15... Vamos ver se sai aí uma bota com adicional 18 skill. Como a minha é dano, tem que ser dano 18 skill. Ó, saiu. 24 de 18. Fácil. Fácil. Extremamente fácil. Essa é boa, né? Jota Quest. Bom, já temos aqui a bota. Fazer a... Ah, tentar a luva agora. 24 de 15. A luva eu preciso tirar uma 70, 17 e 18. Não tem jeito. Tem que ser a 3 ADD hit rate se eu quiser esse ADD aí no mais 10. Ó, saiu uma base 15 de skill. A skill tem que ser full porque não tem barra mitre de skill para subir depois. A defesa só vai ficar 17 porque é o padrão da luva. E o hit rate também não dá para aumentar com barra mitre. Então a luva precisa ter os 3 adicionais... No máximo. E aí, pro próximo vídeo, eu tento comprar umas adamantitas aí, ou vou comprando e vou jogando no set já para ir deixando tudo ler. E acaba sendo vantajoso você deixar o set ler, porque, como vocês viram aí, para botar um set Arche mais 9. De 15 a 20 PLs, então isso convertido no gold,
seria 15, 20 kk. Então, se os 4, 5% que aumenta ali na probabilidade... Deixa eu ver. Ah, eu já fechei aqui. Mas essa porcentagem que aumenta na probabilidade, se essa porcentagem já fazer o seu set virar arche com o adicional, já está no lucro. Mais um semi-full. Já deixou o like, capa verde. Ó, terceira vez que eu tô te lembrando, hein? Não esqueça. Não, não, não. Não. E... não. Vamos tentar. Deixa eu ver, eu tenho mais um replation aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu tenho 13. Antes eu tinha contado 14, mas eu não vi que o primeiro tava só com uma unidade. Vamos lá, vamos tentar mais um packzinho aqui na luva. E depois que eu fizer aí todo o meu set secundário da HT, já ter dois sets, eu consigo começar a usar esses replations aí para tirar adicional full para vender. Dropei também lá no BM bastante replation E no gelo, porém eu não tenho 7E ainda. 15... Vamos. Saiu um dano ali, mas dano não quero. Dano. Skill. Três vezes já adicionar o semi-full. Esse não é semi. Bora, bora que eu confio, hein? 12, 10, 15. O que eu vou fazer? Eu vou lá no novato. Ó, salve aí pro Long Bias! Tamo junto, Long! Mua! Pô, não tinha marcado um salve pra uma galera aqui, pô. Não salvou os meus salves. Eita, tomei DC. Tomei disconnect, que legal, hein? Canal novato, sempre que você logar em Armia e ser desconectado... é por causa que... é bugado o canal novato aqui. Você logar em Armia no canal novato e ser desconectado não é sua internet, não fique bravo. É problema do game mesmo, tá? Já reportei várias vezes, inclusive recomendo você mandar um ticket pro suporte falando que o canal novato dá DC quando você loga. É, eu vou tentar comprar um peito ou uma calça Reiki. Será que a gente acha aqui nas lojinhas? Antes eu acho que eu não achei. Ó, 12kk. Nossa, mas 12kk é uma facada, velho. Deixa eu ver se o cara tá on. É bom você sempre ficar atento aos preços aqui. Que peito e calça sempre varia aí de 8 a 10kk. Você vai encontrar aí peito e calça. Então se você encontrar por 5, quer dizer que já tá barato. Compra, que vale a pena. Agora a luva Reiki, no caso, ela vale aí de 3 a 5 também. A bota... vale aí de 5 a 8kk. Gira mais ou menos nesse preço aí. Vou comprar um peito mais 12 já. Ó,
Ó, peito 30 de 7, 100kk. Yep. Paz 8kk, o peito reiki. Pego 2. Ele não vai querer, tá muito alto o preço ali. Ó, calça guardiã 3kk. Gol aqui. Olha aí, vai fazer. Então vamos comprar mais duas. Será que eu vou ter PL suficiente para refinar? Dá para fazer mais uma tentativa hoje. Aí me deu um mais dois ainda. Ha! Valeu. Comprei por um preço bom. Legal, legal. Deixa eu ver. Vou ter PO só pra refinar um, acho. Olha o peito reiki. Que coisa maravilhosa. Pelo amor de Deus. Se você não deixou o like ainda depois desse peito reiki refinado com 5 PLs. Refinado com 5 PLs, meu amigo. Você tá ficando maluco. Vamos testar esse peitiola aí, vamos ver se ele passa. Deixa eu ver, o meu peito é A, então eu já tenho mais porcentagem. O peitiola A, ele já tem mais porcentagem do que a bota que era M, eu acho. Deixa eu ver, a bota era M. Tanks, será que ele é gringo, cara? Deixa eu ver, eu passei no servidor 6, né? Vamos lá pro 6, então. Vamos lá, mais uma tentativa. Essa aqui não tava programada, hein? Se passar, o meu Arch, ele vai ficar maravilhoso. Olha que coisa linda que fica. Ó, já é outro boneco, né? Ó. Bem mais bonito, olha. Stonks. Passar pro baú essa luva aqui. Essa luva A que eu vou guardar. Depois vou tentar botar o ADD nela. O que é isso aqui? Âmago de grifo? Ah. Botar todos os âmagos aqui, ó. Já vamos dar uma organizada no baú pra não ficar feio, né? Hipogrifo e grifo. Grifo, hipogrifo. Grifo, hipogrifo. Deixa eu ver, ó, tipo, os sets aqui secundários de BM e Foemo eu já vou apagar no NPC. Como eu já comecei a refinar esses aí, eu não vou mais usar, tá? É, peito TA eu já vou usar. É, essa espada Vorpal 63 eu vou vender no NPC, ela não tem valor nenhum. Esse arco élfico eu vou deixar aí, vai que aparece um maluco comprando. É, braçadeira TA N vou vender. A luva 25 de 18, essa aqui eu vou tentar vender, não no NPC. Deixa eu ver, a minha bota é A? Ah, a minha bota é M, né? Eu não tinha antes essa bota aqui. Peito A, mais 6 eu vou segurar. Aqui também. Ó, eu tinha feito a armadura aqui, ó, eu não achei lá no BM, mas estava aqui, ó. Eu tinha feito dois peitos, eu tava refinando dois peitos, né, com o Replation. Um saiu base 50... Aí eu pensei, não, então eu vou tentar tirar um 55, né? Só que aí saiu 30 de 10. Então só para vocês verem aí como é que funciona o adicional. Mas eu vou vender no NPC também, né? Não tem comércio no jogo. Luva A, luva A. Ah, eu tenho essa luva 30 de 18 ainda, né? Beleza. Eu vou guardar 3 luva A, vai que sai. 3 adicional full ali, depois eu tenho que vender um, né? Isso aqui vai para o NPC, NPC. Fechou. Só falta a Pedra da Luzes. Se falhar, só é consumido a Pedra da Luz e o item Arche mais 9, tá? O seu item mortal ele não é consumido. Esqueci de falar isso antes. Não sei se vocês prestaram atenção nisso, mas... Deixa eu ir lá no NPC 5 pegar a Pedra da Luz.
Vamos lá no canal 6, que o canal 6 tá bom. Fazer aquela manha de trocar de lugar aqui a pedra da luz, ó. Essa aqui sempre funciona. Passou na troca, trocou de lugar a pedra da luz. Ó, voltou aqui. Não, não era assim, entendeu? Assim você vai enganando o NPC. Vamos lá, Agatha! Estou de volta, Agatha. Agora é o Peitiola. Vamos lá? No 3? 1, 2, 3. Ah, que pena, falhou. Não dá pra passar todas de primeira, né? Fica feio. Mas eu tenho mais um peito aqui, eu acho que dá pra tentar de novo, cara. Ah, não vou ter PO, mano. Pô, mas não ter PO é sacanagem, né, cara? Será que não sobrou umas na Blood aqui? Eu tô tendo mais dificuldade de juntar PO aqui no jogo do que PL, mano. Deixa eu ver se consigo comprar umas POs aqui no canal 4. Vamos usar todo esse gold aí. Compro 10 POs. 1kk? 1kk tá bem pago, né? 10 PO, 1kk. 120 é 5? O negócio aqui era a gente comprar já 120, tá ligado? Um packzinho 120. Eu vou comprar 120 PO. Compro pack PO. Ah, não. É que tá tendo evento agora. Tá tendo evento aí, tá dando bastante PO. Acho que eu vou conseguir comprar só 10. Mas eu vou comprar o pack já. Que depois eu vou ter que usar no peito, na calça, na luva. Compro o pack PO. Opa. Tem um pack. Tem kk. Não, eu tô comprando PO. O cara deve ter confundido com PL. Compro o pack PO. P. Vidigal. Estou comprando PO. Estou comprando PO. Tem aí? Está tendo evento agora, então super fácil encontrar PO. Loja do Fafá? Pô, essa loja não é minha não, cara. Ah, eu tenho que comprar o Anki também, né, mano? 35kk, velho. Agora eu lembrei porque eu não comprei. A galera tá maluca. Quero um pack 5kk. Eu não lembro quanto que tava o pack, velho. Não lembro quanto tá o pack da PO. Eu acho que não tá 5, acho que tá mais. Ó, vem skill BM aí. Vou comprar um packzão já. 120, já não precisa mais se incomodar com um PO por um bom tempo, né, mano? 5. Fechadão. Valeu. Aí, ó. Agora nós temos PO. Agora dá pra refinar tudo, cara. Agora o cara viu que sou eu. Agora que ele viu que sou eu, paizão. Vamos tentar esse peitiola aí? Vamos ver se passa com 5 PL de novo. Eu duvido, mano. Vai pedir salve? Boa, boa, boa. Peraí que tem bola de neve aqui. Deixa eu ver quanto que o cara tá pedindo. 44kk, ó. 40kk tem, olha. O cara é ligeiro, o cara é safadinho. Voltei a jogar depois de 13 anos por causa dos seus vídeos. Olha aí, me desculpa, meu amigo. Me desculpa, cara, por ter feito isso com sua vida, cara. Acabei com seus finais de semana, agora é só double XP e... eventos de teleporte. Aí, foi mais 9, foi mais 9. Aqui foram 11 PLs, né? Também tá bom, dentro da média. Top, mano. Te mandei um salve. Tamo junto aí, P. Vidigal.
Vidigal. Bala. Ah, meu amigo, comprei PO. Agora ninguém para. É o comando. Vamos enganar o NPC aqui agora. Eu vou equipar um peito rei. Que, eu vou equipar um peito teia mais zero. Pro NPC pensar que eu já tenho um peito aqui equipado. Que não tá faltando nada no meu set. Que se falhar não vai fazer falta. Aí o NPC vai pensar assim: nossa, mas ele já tem o set todo equipado. Esse daí ele tá fazendo pra. Lá no canal 5 pegar mais 4 luz. Eu tenho que vender essa bola de neve aí. Depois que eu vender essa bola de neve, eu tô milionário. Foi, foi. Vamos lá? Vamos tentar no canal. Canal 1. Tentar lá no canal 1 agora. Já vou botar o bofetado a farmar mais luz lá, mais bola de neve. Opa! Errei o NPC aqui. Vamos lá! Que eu quero sair bonito desse vídeo hoje, hein, Agatha! Agatha! Tem um slotzinho aqui que não falha. Você tem que botar aqui no cantinho da árvore, ó. Tá vendo? No cantinho da graminha aqui, ó. Mas no, ó, aqui não falha, mano. Aqui a Agatha reconhece que o NPC é 100%. Vamos lá? Agora eu vou tentar no timing, hein? Vamos tentar no 50-40. Par, par. Foi? Aê! Falei, cara. É só equipar um outro peito ali. O NPC reconhece que... você não está passando necessidades, ele passa o item. É sempre assim, sempre assim. Bom, então eu passei a bota de segunda e o peito de segunda. Tá bom. Podia ser de primeira? Podia. Nas outras séries vai sempre tudo de primeira. E vou ter PL ainda para botar mais 9. Ai, meu Deus. Vai ficar linda essa HT hoje. A não ser que falem todos os... A não ser que falem 30 PLs no peito, né? E mais 8. E mais 9. Nem falhou tanto. Sobrou 13 PLs. É, gastei quase tudo, né? O melhor investimento que tinha pra fazer aqui na HT eu ainda não consegui, que foi comprar o Anki da Glória. Tá difícil de achar, mano. Quando acha, a galera... que é 20, 30 kk, os caras estão ficando malucos, velho. É, mas eu vou tentar pro próximo vídeo já trazer o personagem com o Anki da Glória, tá? Vou ter que farmar um pouco mais de gold agora, senão eu vou ficar pelado de gold. Mas esse Anki da Glória já vai fazer muita diferença. Ele mais 9 vai dar 10 de crítico, vai ficar com 70% de crítico. Sem contar que eu preciso também resetar a build aqui da Faf. Inclusive, deixa eu ver aqui, ó, se não tem ninguém vendendo. Compro... dessa fir... ah, não, peraí, deixa eu ir no canal novato já. Canal 4. Eu vou precisar fazer esse reset aqui, porque eu fiz a build errada lá no começo da série, né? Compro 10 safiras... 5kk. É, eu fiz a build errada no começo da série, que foi colocar 100 pontos em Constituição. É, enquanto eu fazia o vídeo aqui, eu coloquei 100 pontos em Constituição sem querer. E aí eu posso resetar esses 100 pontos e colocar tudo em força, sem contar que eu tenho 209 de velocidade de ataque. Então, é, com o arco mais 9, com o amuleto místico mais 9 agora, o Zeus mais 9, eu consigo tirar uns pontinhos aqui em destreza e botar em força também. Vai mudar pouca coisa? Vai. Mas vai mudar. Vamos ver se alguém vende safira aí. Pô, tá tendo evento de safira, tá todo mundo full safira, deletando safira e ninguém quer me vender safira? Ai não, ai não. Ó, a botinha 30 de 18, 20kk, tá barata, hein? Top. Aqui a bola de neve dá pra juntar lá no BM, isso aqui também... vou lá pro canal 4 enquanto eu anuncio aqui. Já vou juntar esses itens aqui para deixar tudo na mesma conta.
Ó, o cara anunciando que compra Safira também ali. Eu vou dar uma de intruso, cara. O cara tá comprando server full no Atom. Vai que eu encontro alguém aqui, ó. Se alguém vir vender as Safiras pro Luxus, eu dou uma intrometida aqui e vejo se o cara não tem mais 5, né? Pô, uma Full RD comprando Safira, mano. Tem lá no Reino 10kk o pack. Dá pra comprar lá no Reino por 10kk o pack. Mas aí é o dobro do preço, né? Ó, tá todo mundo reclamando que ninguém compra Safira. Aí agora que eu tô comprando Safira, ninguém quer vender? F. Bom, vai ficar pra próxima, pro próximo vídeo isso daí, tá? Vou tentar comprar off-stream aí que é mais fácil. Rapaziada, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado, tenha curtido. Não esqueça de deixar o seu like aí, que é bem importante. Se você puder deixar um comentário aí também, se tiver alguma dúvida, qualquer dúvida sobre o 7Arch, sobre qualquer coisa, deixa aí na... Eu não tinha feito check-in aqui ainda. Ah, ganhei 10 PLs imóveis, legais. Legal, legal, legal. Não tinha ganhado as PLs de hoje ainda, olha que legal. Usei as minhas móveis e esqueci de usar as imóveis. Mas beleza. É, então já deixa o like aí, pessoal, se inscreve no canal, me segue lá nas redes sociais, arroba Fafão Gameplays. Opa, peraí que agora o cara tá vendendo Safira? HT27. Quanto em sim em 10 Safiras? Vou ver quanto que ele quer aí, senão já vou deixar pro próximo vídeo. Pô, encerrei o vídeo e o cara começou a vender Safira, né? Ver se ele responde. E deixa eu ver o que eu vou pegar no check-in amanhã, já que é o 14º. Dá pra pegar ideal. Dá pra pegar ideal. É, que é imóvel. Até fim do mês a gente já vai usar ela, né? Então daria tempo de usar bem de boa. É, eu vou ter que pegar ideal aqui, mano. E aí vai me sobrar mais 7 Victory Coupon aqui. Nossa, você vê, eu guardei esses Victory Coupon até agora e pra pegar ideal e já tô no 14º dia com o Arch pra pegar ideal, né? Então, provavelmente eu vou usar tudo isso aqui pra fazer 7 pra vender. Bom, o cara não me respondeu aqui, eu tô indo nessa, rapaziada. Tamo junto, deixa aquele teu likezão. Abraço, valeu, falou, bom jogo, fui!